100k casal carecone. Que isso? Se pegar 100 mil, você fica careca. Tá maluco? Vai ficar careca. Vai. Ah, eu tô igual. Que isso, vai ficar careca. Eu acho da mesma forma, eu falaria a mesma coisa hoje. 100k carecone. Trabalho, como é que eu trabalho careca? Mas, as pessoas não vão me aceitar assim. Claro que vai. Olha, nessa época eu ia ser cancelada por falar que as pessoas não me aceitam careca. Olha, eu ia tomar um tapa do Will Smith, mano, se eu falasse isso, velho. Meu Deus, olha, mano. Ainda bem que não me cancelaram nessa época, mano. Gente, desculpa, eu não sabia porque eu tava falando isso. Meu Deus, não me cancelem, por favor, cara. Que horror, velho. Olha o que eu falei, que besteira. Eu não penso assim, tá? Ainda bem que o Smith não tava, eu tomei um tapa na cara. Tirou certo. Tudo, tirou tudo mesmo? Deu certo. Amor, eu tô sentindo que tem uns cabelos crescidos aqui, você tem que tirar tudo.